lugar. Mercadinho Gomes, você vai encontrar. É o mercadinho mais barato do lugar. Climatizada, venha ver. Mercadinho Gomes, tudo em gêneros alimentícios, materiais de limpeza, frios, bebidas e uma linha completa de cosméticos. Aceitamos todos os cartões. Mercadinho Gomes, localizado na Avenida Alberto Bona, número 7, centro. Telefone 3252-1826, em Campo Maior, Piauí. Trabalho no mercado pro forró, especialista em motos de Campo Maior. Na Mil Motos tem tudo o que você quer, peças originais, descontos especiais, pode pagar como quiser. Visa e Fecred Shop Mastercard, até 6 vezes podemos parcelar. No centro, rua Alberto Bona, 108, anote pra ligar depois, 3252-2878. Mil Motos rodando com você, fazendo do seu transporte um grande prazer. Ferro para toda obra é na Brasil Ferro. Temos cimento poti, treliças, metalons e ferro em geral. Aceitamos todos os cartões e à vista você tem 10% de desconto. Brasil Ferro, na rua Afonso Pena, número 80, no centro de Campo Maior. Informações 994837700, 98103-4319 e 3252-3790. Marmoraria Campo Maior, mármores e granito. Trabalhamos com pias, batentes, soleiras, mesas, túmulo, balcão e escada. Marmoraria Campo Maior está localizada na rua Mulata Lima, número 104, próxima à curva do Mucuripe, bairro Cidade Nova, em Campo Maior. Fone é 99406-9320 ou WhatsApp 981-13-3203. Marmoraria Campo Maior, aceitamos cartão e parcelamos para você. Se o compadre não tá vendo nem enxergando mais direito, pra esse caso só tem um jeito. Seus olhos precisam de um doutor que lhe faça um bom tratamento da catarata. Uma referência que é 10 anos, Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. É referência, é confiança, experiência e segurança. Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco, 10 anos de credibilidade em cirurgia da catarata. Hospital de Olhos, Luiz Castelo Branco. Maravilha, maravilha! O nosso Web Show já está no ar aqui na TV Jânio Papo. Hoje é terça-feira, dia 6, meus amigos internautas. Dia 6 do mês de... mês de fevereiro de 2024. Já tem pior aí pro Roseiro, já tem cowboy, tem destaques do futebol, notícias e muito mais aqui no nosso Web Show, né? Que maravilha, que maravilha. Maxil, faz bem um corte, deixa eu falar começando aqui. Deixa eu começar aqui nosso Web Show falando aqui da Policlínica Paz. Ainda não. Vamos lá. Deixa eu falar aqui, meus amigos internautas, dos atendimentos. Manda aí, Pio, aí, prontinho. Link, vai lá no Facebook aí. Deixa eu ver aqui. É o nosso Web Show, meus amigos internautas, aqui na nossa TV Web, Jane Papo. Deixa eu mandar aqui o link pro Piauí. Mandar aqui o link pro Piauí espalhar. Espalhar aqui, meu amigo, o nosso Web Show aí pra galera. Nessa noite maravilhosa, né? Noite linda, né? De terça-feira. Tá aí, Piauí, o link. Manda aí o link aí, manda aí. Manda aí o link aí. Tá no teu celular, tá no teu zap. Não, você é antigo. Olha aí, vamos lá. Faz o corte, Marcos Silva, vamos lá. Atenção para os atendimentos da Policlínica Paz para quinta-feira, dia 8. Doutor Antônio Moita, cirurgião vascular.
estará às 7 horas da manhã atendendo na Policlínica Paz, realizando consultas vasculares como veias e varizes, além de realizar ultrassonografias, venosas, artérias e carótidas. Doutora Lívia Lopes, psicóloga, estará às 10 horas de quinta-feira, dia 8 de fevereiro, na Policlínica Paz. Ela é especialista em psicologia hospitalar. O doutor Moisés Moraes, psiquiatra, estará às 13 horas de quinta-feira, dia 8, na Policlínica Paz. Atendimentos do dia 8, na moderna Policlínica Paz. É o nosso web show aqui na TV Web Genipapo. Que maravilha, hein? E você ligadinho aqui na nossa TV Genipapo, é muito bom ter você conosco aqui. Deixa eu divulgar também aqui logo atendimento de sexta-feira. Atendimento de sexta-feira, faz um corte aí, Marcos Silva. Atendimentos de sexta-feira na Policlínica Paz. Sexta-feira, dia 9, o meu amigo Dr. Formiga, cardiologista, estará às 13 horas atendendo na Policlínica Paz, realizando consultas especializadas e também a realização do ecocardiograma. Tem mais aqui, tem mais aqui. Olha que maravilha, hein? Olha. É, o doutor Fabiga que vai estar sexta-feira, dia 9, na Policlínica Paz. Doutor Fabiga que é um grande cardiologista, hein? Aí, é isso aí. Doutor Formiga, sexta-feira na Policlínica Paz. Tá, então, atendimentos da Policlínica Paz. Vamos falar da Ultragás, vamos lá? Olha aí, aniversário, faz o corte, Marco Silva. Aniversário da Chama Distribuidora. Vamos comemorar juntos. Comprou, ganhou. É, comprou, ganhou na hora um super brinde, um lindo brinde. E atenção, preços especiais, todas as formas de pagamento. Pensou que acabou? Ah, acabou, foi nada, tem é muito mais. Todos os meses da campanha vamos sortear uma recarga de gás. E pra fechar esta festa, concorra a vários prêmios no sorteio final da campanha. São 24 anos e 24 prêmios para você, meu amigo. Recargas de gás, kit, registro, sanduicheiras, liquidificadores, ventiladores, cafeteiras e ferros de passar. Revenda Ultragás, 95107824, revenda autorizada Ultragás. É o nosso web show, vamos começar. Vamos começar, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, cowboy, cowboy, cowboy de Campo Maior. Vem pra cá, cowboy. Deixa aqui o seu bom nome, cowboy. O astro de Campo Maior que esteve hoje aí nas ruas, aí nos comércios aí. Eu vi uns vídeos do cowboy aí lá no Castro, lá na Serra, nos pisos. Cowboy, boa noite, querido. Boa noite, Johnny. Como é que foi o seu dia, cowboy? Boa noite, os componentes aqui da TV Web de Papo. Johnny, a semana viu que tá terminando. A semana está começando hoje, na terça-feira. É tragédia, né? De certas coisas que estão acontecendo, as pessoas estão mexendo aqui ali no Paustão, tem dois assaltos, né? Terminou o empresário atirando uma mulher, né? Atirou na mulher. A mulher tinha três crianças, né? Foi na semana passada. Foi duas tentativas de assalto. E aí, eu digo às pessoas, né? Mulher e homem, né? Não mexa no que é lei, que ninguém tem o que é seu pra ser roubado, não. E a polícia não vai tirar, não vai botar chapéu em cima de lá, não. Tira o chapéu e mete o couro. E eu concordo. Outra coisa, Johnny, que eu quero avisar pra vocês e aqui que estiver me ouvindo, quem profundou o açude de Campo Maior ganha uma camisa de cowboy. Pode vir buscar agora. Quem profundou o açude de Campo Maior pode vir buscar quem? A camisa. A pergunta é quem... Quem profundou o açude de Campo Maior? Dizer agora. Eu sei quem foi que fez. Quem fez o açude de Campo Maior? Quem fez vai ganhar a camisa de cowboy? Quem fez? Quem fez? Do começo ao fim. Tá aí. Quem fez? Quem foi o realizador? Quem foi o cidadão? Quem foi o político que fez... Inaugurou o açude grande Campo Maior, né? É, quem fez? Ele não é político, não. Eu não sei quem foi, não. Sei eu, mas eu sei. Tenho a mínima ideia. Pra mim, viu? Não tenho a mínima ideia. Tá aí. O bondoso do cowboy. Sabe o quê? E aí, Johnny, eu quero só compartilhar, né, pra comunidade nova, né, homens e mulheres, né, que, né, vamos proceder, né, ter fé em Deus, ter fé na nosso Pai, que vamos parar nessa droga, vamos parar de mexer no que é a lei, que isso aí não serve pra juventude nova, né? É verdade. Viu? E o que eu quero, não tá entendendo, é que a pessoa cresça no trabalho que nem cowboy cresceu, viu? É verdade. Isso aí, viu? É verdade. Isso aí, eu não vou dizer que eu botar a mão em cima de larão, que eu não boto, não. Eu meto o cacete. Sim. Também. Pode ser homem e mulher. Eu meto o pau. Eu sou contra quem rouba. Homens e mulher. Viu?
Até a mulher que foi tirada lá, eu sei quem foi. Deixou duas criancinhas. É, isso aí é triste. Quando, né? Quando atira, que deixa doente, vai sofrer, a família vai sofrer. Não tem pai, não tem mãe. É verdade. Ela, aí tem três crianças, aí vai determinar sofrendo, é verdade? É verdade, tá aí. Boa noite, cowboy. Põe o microfone aí, tá aí. Boa noite do cowboy. É o nosso web show que está apenas começando. Tem novidades aí, Serenata? Tem novidades aí, tem? Hein? Não. Pois pega o microfone aí, bora. Luciano Oliver, cadê o terno? Rapaz, o terno aqui atrás, aqui no guarda-roupa ali, rapaz. Hein? Olha, são 20 horas mais 28 minutos. Compartilha o nosso web show nos grupos de Facebook e nos grupos de WhatsApp. Vamos tocar aqui uma sequência com o Piauí, que a pouquinho tem novidades lá de como... É, ele vai já coloca pra providenciar o seu terno aí. Toca o negócio aí. Providencial. Vamos lá! O Piauí vai tocar! E o cowboy vai dançar! Piauí Forrozeiro. Galera, eu acho massa aqui. Boa noite, primeiro lugar, boa noite a todos vocês aí de Campo Maior, toda a região que tá assistindo a gente. Web Show! É, o pessoal tá do outro lado curtindo a gente aí no Facebook, Instagram e etc. Rapaz, eu acho massa aqui na TV Web, o pessoal até me pergunta, Piauí, rapaz, não sei o que é TV Web, como é que é lá. Rapaz, eu sou assalariado lá na TV Web. Deu o que não deu, eu quero o meu. Eu toco lá terça e quarta. E, né, o cowboy tá com a gente. Já tem um bocado de gente assim, rapaz, Piauí, não sei o que. Rapaz, o cowboy é contratado da TV aqui. Ele... Eu mereço quanto, amor? Ou que chova ou que faça sol, o cowboy tem que vir. Ele não tem essa, não. Tanto faz ser eu, como massa, qualquer banda que tiver aqui, o cowboy tem tá que ouvir. Tá chovendo aí? Porque ele é contratado da TV, pô. Ele é assalariado aqui também. Eu também sou. Né? Na falta de outra banda, eu tô aqui. E aí a gente vai levando a ideia, né, velho? É bom demais, cara. É bom demais. Aqui é bom. A gente se diverte, a gente se apresenta, a gente comunica com todo mundo. É muito bom. Olha só. Eu quero mandar um abração aí, meu amigo Mané Galso, lá no bairro Cariri, rapaz. Tá assistindo a gente. Toda a turma aí que já tá ligado com a gente. Também minha amiga Lia Souza, lá no Alto do Meio. É, papai. Completando mais uma primavera, minha amiga Lia Souza. Completando mais uma primavera. Beijo, gata. Te amo, viu? Fez aniversário pra ti. Tamo junto e misturado, hein? Bora, meu papai. Marco Silva, aquele efeito daquele jeito que a gente gosta, vai. Em nome de Fabinho da Laranja. Oxi Frutti Cariri. CHR Mostra, meu parceiro. Júlio César, isso é Piauí Forrozeiro. Madeireira, mas é fácil. Tá com pau, meu baté. Bora, Marco Moto, bora, Marco Moto. Bora, cowboy. Chama a pressão. Doutora Laís e Bia Pina, fazem do meu, o seu, o nosso sorriso. Chama. Ai, ai. E a carinha ela vai pra baixo, a carinha ela vai pra cima, tomando MV pra subir a adrenalina. E a carinha ela... Carinha na mansinha, tomando MD, a subinha adrenalina. E é porque gostou quando eu botei dele, quando tava no vento. Gostou quando eu botei dele, quando eu botei dele. Fuga do cara não tava no vento, fuga do cara não tava no vento. Aumenta a guitarra do xixi, vai. Centro Construções, lá no Alto Meio. Depois, dois irmãos. Ai, meu bater. Bora, Serenata. Segunda-feira vai ser lá no Poliana. Lá no bar da Poliana, no bairro Cariri. Segunda-feira de carnaval. Ai, menino. A partir do meio-dia. Em nome do meu prefeito. Carinha na mãe pra baixo. Carinha na mãe pra cima. Tomando meme. Subir a adrenalina, devagarinho ela vai pra baixo, devagarinho. Vai tomando um MP, vai subir a adrenalina. Show! Yeah! Ela gostou quando eu botei dele, tô gastando, não tava no meio. Ela gostou quando eu botei dele. Ela gostou quando eu botei dele, tô gastando, não tava no meio. Tô gastando, não tava no meio. Música.
segunda-feira de carnaval tem o carnaval da galera VIP lá no Pitombeiras Bar, com raio musical. Essa o Marcos Silva não vai, porque ela não vai estar banda dele. Eu acho que eu não vou não. Bora Fabinho da Laranja, meu garoto. Ótica Claro, meu irmão. Devagarinho ela vai pra baixo, devagarinho ela vai no cio, tomando bem, bebê, sumi. Meu parceiro Tiquinho Produções, em Juazeiro do Norte. Um abraço, meu parceiro Macarrão. Alô, dona Neta, aquele abraço, menina. Saudade de vocês, hein? Bora, Carol. Turma boa de Juazeiro do Norte, bora, Tiquinho Produções. Meu parceiro Tiquinho dos Petinhos. Alô, Francinaldo, alô, Francinete. Dança, gatinho, dança. Bota mais uma, ei. Em nome de Ju Diamantes, eu uso cuecas diamantes. Em nome de Ju Diamantes, em Campo Maior, peças masculina e feminina, é com a amiga Ju Diamantes, em Campo Maior. Sim. E eu uso cuecas diamante. Mas ninguém prova nada. Bora, Chiquinho Produções. Ou faz o pix, faz o pix, faz o pix aí. Faz o pix, faz o pix, o pix aí. Faz o pix aí. Se você não tiver pix, bora, Marcos Silva. Um abração pra minha sobrinha Agatha Vitória. E eu, hein? Alô, Agatha Vitória, o cheiro do Titi, viu? Ai! E atenção, nada. E eu, ai! Chique no cabaré, foi aquele me bater, aquele me bater, não tem dinheiro. Rapariga, eu levanto meu vestido, não vai dar. Quando a minha cara começou a falar, chique no cabaré, foi aquele me bater, aquele me bater, não tem dinheiro. Rapariga, eu levanto meu vestido, não vai dar. Quando a minha cara começou a falar. Faz o pix, faz o pix, faz o pix aí. Faz o pix, faz o pix, faz o pix. Faz o pix aí. Se você não tiver pix, hoje não você. Faz o pix, faz o pix. E o pix aí. Faz o pix, faz o pix. Faz o pix aí. Se você não tiver pix. O que me veste é boneca fashion. Boneca fashion. No camaré foi aquele de bater, não tinha carteira, não tinha dinheiro. Rapariga olhou pra mim desse jeito, não era. Na minha cara começou a falar. Chique no camaré foi aquele de bater, não tinha carteira, não tinha dinheiro. Rapariga olhou pra mim desse jeito, não era. Na minha cara começou a falar. Ei! Faz o pix, faz o pix aí. Faz o pix, faz o pix, faz o pix aí. Se você não tiver pix, faz o pix, faz o pix, no pix aí, faz o pix, o pix aí. Se você não tiver pix, hoje você não vai. O meu engenheiro é Lucas Santos. Ai, meu parceiro, Santos Engenharia. Meu engenheiro é Lucas Santos. Sim. Quem faz o meu visual é Plácido Corte, Plácido Corte. E agora com espaço novo, um ambiente arejado e confortável para atender seus clientes. Plácido Corte. Irene de cabelos. Puxa mais uma Piauí. CHR Bots. Bora, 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 vai. Fabinho da Laranja.
Ronnie Chapman. Marcos Silva, que delay, vai. Rebelli Show, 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 Rebelli Pra serenata, meu garoto. Help me fazendo som. Minha advogada é Gleno Fontinelli. A minha advogada é Gilane Fontinelli. Vai, menino. Esse som da música fazendo se dançar. Com o e a festa não tem hora pra cá. Por isso só tipo, dança, dança, até se cansar. Olha que é na festa, é fazer você dançar. On the step. Como é que é? On the step. Pipa, pa, pa, ro, po. Pa, pa, pa. Pipa, pa, pa, ro, po. Bora Isabel Magalhães. Lá no Maranhão, no Maranhão, tamo junto, menina. Em nome de Frigorífico HP. Lá no alto meio, meu parceiro Tio Humberto, tamo junto, meu irmão. Sim. Humberto Lima, nome dele. Frigorífico HP, lá no alto meio. Centro Construções. Sabe o quê? MC Construções, lá na comunidade Majota. Sabe o quê? CPAUI, papai. Sabe o quê? Próximo Porrozeiro! Avisa que o Chico Porrozeiro chegou, avisa aí, vai, avisa! O Chico Porrozeiro tá lá na porta, o homem do gol, o homem do gol, bola! Bora, Chico Porrozeiro, Neymar! Help me ali fazendo som, fazendo som, help me ali fazendo som, fazendo som, ai! Esse som da música fazendo você dançar. Com o Piauí a festa não tem hora pra acabar. Bonitão. E só tipo, dança, dança, se cansar. Alegria da night é fazer você dançar. All the step, all the step. Pipa, pa, pa, ro, po. Pipa, pa, pa, ro, po. Ai, meu batera. Na minha guitarra tem Cici do Verdurão. Bote pra quebrar as cordas, vá. Na minha guitarra Cici do Verdurão. No meu contrabaixo tem Leozinho do Lava Jato. Vai botando pra quebrar as cordas, vá. Sim. Leozinho do Lava Jato. Puxa mais uma, meu batera, vai, menino. Dona Confera aí, já te confera aí. É tanta cabeça ligada, toda já perdi. Agora tá sobrando. Olha nesse doendo. Olha nosso inimigo, imagina o que tá faltando. Vai, vai. Tá faltando só um amor pra mim. É ela que pode me vir. Onde já se viu um bom arqueiro. Se não tem amor, eu morri. Tá faltando só um amor pra mim. Querendo alguém pra dirigir. Onde já se viu Chico Porrozeiro? Se ganha a mão. Avisa que o Chico Porrozeiro chegou na área, meu irmão. Vai,
Marco Silva. E o relógio até que hora dele? Sim. É cu de cama. E o relógio até que hora? Olha só, toma! Olha só, aproveitar aqui o espaço. Aproveitar o espaço aqui, tira o delay, vai, vai. Olha só, aproveitar aqui o espaço pra fazer um comunicado aí pra um evento beneficente que vai acontecer no. É, eu creio. Dia 16. Um evento que vai acontecer dia 16 lá no Alto Meio. Em prol da minha amiga Keilane Modas, né? Pra quem não conhece, minha amiga Keilane, Penela Charmosa, ela que já trabalhou na Documento Jeans e outras fábricas de roupa. E ela está precisando fazer uma cirurgia, né, de urgência, e está precisando da força da gente. Portanto, eu quero convidar vocês, pessoal do Alto Meio, pessoal da região aí, pessoal de bom coração, que vá lá e participe desse evento, colabore em prol da saúde da minha amiga Keilane Modas, né? Eu chamo de Keilane Modas, mas é minha amiga Keilane Brito, né? Lá do Alto Meio. E o evento vai ser lá no Bar da Rosângela, lá no Isartu, parece o nome do lugar lá. Acho que o nome do bar lá. Minha amiga Rosângela, lá na minha amiga Rosângela, no Alto Meio. Vai ser no dia 16, a partir das 20 horas. Vai ter lá um bingo e um leilão beneficente em prol dessa pessoa maravilhosa, minha amiga Keilane Brito, né? Mais conhecida como Keilane Moda, né? Ou Penélope Charmosa. Então, tô pedindo aí uma força da galera, pedindo aí um apoio da galera pra colaborar com esse evento maravilhoso, pra colaborar com esse evento. Marcos, se você tem a foto aí do evento, bote no Instagram que dá certo, pô. Acho que eu tenho... daqui a pouco o Marcos Silva vai postar aí a foto lá do evento pra convidar melhor vocês, pra vocês saberem mais informações, beleza? Vai ser no dia 16, pós o carnaval, beleza? Dia 16 de fevereiro, na próxima quinta-feira, na outra semana, vai ter esse evento em prol da minha amiga Keilane Modas, lá no Alto Meio, beleza? Aí, grande Piauí Forrozeiro, nosso web show nessa noite maravilhosa, noite linda. Hoje é terça-feira. Vamos lá, deixa eu ver aqui, palhaço aqui. Trazer notícias agora, notícias devidamente atualizadas pra você aqui no nosso web show. Marcos Silva, vamos começar lá com... Faz o coxinho. Vamos começar a trazer... começou as aulas. Começou o ano letivo nas escolas municipais. Faz o corte aí, Marcos Silva. Começou o ano letivo. Começou o ano letivo nas escolas municipais, Capitão de Campos. Aí, primeiro dia de aula, né? Na escola Tisseu Mendes Arco Verde, lá em Capitão de Campos, né? Prefeito Tim Medeiros realmente dando aí. Tisseu Mendes Arco Verde, lá em Capitão de Campos, prefeito Tim Medeiros dando total apoio à educação de Capitão de Campos, né? O prefeito Tim Medeiros, tá aí. Ei, John, vamos trocar aí a lente dos óculos, viu? Que não tá bom, não. Vamos trocar aí, né? De clínica de olhos, que não tá servindo. De novo. Tá falando tudo aí, Pito. Em nome de ótica, claro. Vai lá, faz de novo aí. Ó. Vai lá, o Piauí tá falando aí. Ó, educação de Capitão de Campos está de parabéns. Daí as imagens do primeiro dia de aula na escola de seu Arco Verde, né, de seu Mendes Arco Verde, lá em Capitão de Campos, né? O prefeito Tim Medeiros dando realmente total apoio aí à educação lá do município de Capitão de Campos. Daí as imagens lá da escola de seu Mendes Arco Verde, né? A educação de Capitão de Campos realmente está sendo bastante valorizada aí na gestão do prefeito Tim Medeiros, e a gente tem que dar os parabéns, dar os créditos aí à Prefeitura Municipal de Capitão de Campos. Tá aí, imagens do primeiro dia de aula lá em Capitão de Campos. Parabéns, prefeito Tim Medeiros. Vamos lá, vamos continuar com notícias aqui. Já tem notícias de... Tu quer ler isso aqui, palhaço? Já tá aí, né? Ó, de áudio, né? Mas antes daqui, deixa eu trazer aqui notícias. Já o Luciano Oliver vai trazer notícias lá, põe o terno aí. Já o Luciano Oliver vai trazer notícias de altos, né? Mas antes eu vou trazer notícias do governo do estado, porque o governador Rafael Fonteles
recebe estudantes das escolas públicas estaduais aprovados para cursos superiores, né? O governador Rafael Fonteles e o secretário da Educação, Washington Bandeira, receberam nesta terça-feira, dia 6, no Palácio de Karnak, alguns alunos das escolas públicas estaduais do Piauí, aprovados para cursos superiores por meio do Sistema de Seleção Unificada, SISU 2024. Que maravilha, hein? Rafael destacou que os estudantes venceram disputas concorridas em cursos como Medicina e Direito em universidades do Piauí e de outros estados. Ele frisou que o sucesso é fruto do esforço dos alunos e também da Secretaria de Educação, a SEDUC. Que maravilha, hein? Parabéns aí ao governador Rafael Fonteles, também valorizando a educação do estado do Piauí. Parabéns, governador Rafael Fonteles. E agora, meus amigos, vamos para Altos. Repórter Luciano Oliver vai trazer notícias agora direto de Altos, porque, infelizmente, não são notícias tão boas, não são notícias tão positivas. Vem para cá, Luciano Oliver. Oi, oi. Boa noite, meu povo. Você que tá aí do outro lado, boa noite, Altos, Campo Maior. Boa noite, internautas. Então, acompanhando, aproveitar e mandar um abraço aqui pro meu amigo César, CHR Motos. Vem pra cá, Johnny. Hoje a gente tem notícia boa também de Altos. Tem? Tem, volta aí pra nós lá. Já saí aqui da página aqui. Tá em qual página? Tá aqui no Instagram aqui, rapaz. Hoje também tem notícia tá boa aqui. De Altos. Notícia boa, né? Tem. O deputado Varto Lacerda hoje, durante a sessão na Assembleia Legislativa daqui do estado do Piauí, né? Ele pediu um requerimento ao companheiro Zé Santana de mais um poço, né, para a cidade de Altos. Mas o poço, né? Novos poços. Porque assim, Johnny, olha, a cidade de Altos, a gente vê que ela vem sofrendo por questões de falta d'água, já não é de hoje. É verdade. Né? Sempre tem essa questão que é a falta d'água. O prefeito Maxwell da Marinha fez sua campanha em cima dos problemas de Altos, mas até agora ele não mostrou para o que veio. Né? Ele não conseguiu resolver. Ele pegou mais de 100 pessoas, colocou os baldes em cima da cabeça do povo e dizia: nunca mais vai faltar água em Altos. Em 2023, Altos bateu o recorde em questão de falta d'água. Nunca na história de Altos as pessoas viu algo tão parecido com o que aconteceu, entendeu? Era muita falta d'água. Isso. Teve bairro que ficou um mês sem água. Foi obrigado até o empresário Diego Catarino aí, né, o grupo San Diego, usar caminhão-pipa para poder levar água ao povo para banhar, para comer, para beber, entendeu? Então nunca tinha acontecido isso na cidade de Altos, né? É triste. É lamentável. O deputado Varto Lacerda solicitou na manhã desta terça-feira, durante a sessão plenária na Assembleia Legislativa, a perfuração de novos poços no conjunto habitacional Jardim Cidade, em Altos, que tem mais de 900 residências, Johnny. Contém apenas dois poços e não está atendendo a demanda do pessoal. Está ficando gente lá sem água para beber, para comer, para banhar. O negócio lá não é brincadeira, não. Ó. Ele falou lá na sua fala: venho aqui a pedir o nosso companheiro Zé Santana que seja implantado, né, que veja a implantação de mais um novo poço da Gespisa no conjunto Jardim Cidade, na cidade de Altos, para que as pessoas, quando chegarem do trabalho, tenham água. São mais de 900 casas, estão sendo construídas mais de 300, então que esse poço seja perfurado com rapidez. Amanhã eu apresento o requerimento, mas com necessidade. Hoje eu peço urgência na perfuração desse poço, afirmou aí o deputado Varto Lacerda, né? Maravilha, isso é importante ressaltar, Serenata, que esses poços, eles vão melhorar muito, muito, muito significativamente, né, o abastecimento de água lá em Altos, né? Eu acho que é muito importante, né? Água é vida, água é saúde, né? As pessoas têm que ter uma dignidade, as pessoas têm que ter aquela liberdade de ir. Vem essa questão de água, cara, atrapalha muito. As pessoas têm que sair da sua casa quando chega do trabalho para procurar outro bairro, entendeu? Para que possa tomar um banho, para que possa beber uma água, para que possa, né, cozinhar. Às vezes tem que pegar o seu carro, quem tem moto, quem tem uma bicicleta, pegar um tamborzinho e ir atrás de água, né? Estamos aqui em o quê? Em pleno século XXI,
os dias de hoje, já, isso já não era mais para acontecer, principalmente na cidade de Altos, né? Que é a cidade grande, né? É uma cidade grande, né? E já não, e como eu falei, já não é de hoje esse problema da falta de água. A gente espera aí que o Zé Santana atenda esse requerimento para poder estar cuidando da população de Altos, né? E pedir o prefeito também, que o Zé Santana é o deputado dele. É verdade. Né? Isso aí é um requerimento que eu acho que era pro prefeito de Altos estar fazendo, entendeu? Em vez de estar só se preocupando com a política que tá chegando, tentando fazer maquiagem, prefeito, pra cuidar do povo, né? Já se passaram 3 anos e aí só aparece vídeo do prefeito, ou é ostentando, ou é querendo fazer graça, né? É aquele vídeo do prefeito lá falando dos bois lá, dos gatos. Rapaz, esse vídeo aí tem viralizado demais, virou meme nas redes sociais. Ele tá marcando, né? Né? Ele marcando, ele disse que gado, como é? Gado sem marcação, gado fora do curral, se não tiver marcado, parece que se perde. Aí ele tem que marcar as pessoas. Pô, ele chamou o eleitor de gado. Foi a mesma coisa que o Bolsonaro fez também com seus eleitores. Ele chamou os eleitores de burros, né? Agora o prefeito chama os eleitores de boi, de gado, na cidade de Altos, né? É triste, mas é a realidade do município de Altos, Terra da Manga, tá bom? Um abraço a cada um de vocês que acompanha a gente. E a gente tem muita matéria, muita informação, mas hoje o programa é dia de festa. É o Web Show. Bora chamar o Porrozeiro. Bora lá, Piauí. Bora, Piauí. Valeu, Serenata. Valeu. Ó, fala aí que tá chegando o curso, né, Johnny? É, sexta-feira, né? Vamos ver aí como é que a gente vai fazer aí pra fazer as matérias também pra TV Gine Papo aí lá no curso. Mas a gente vai estar lá gravando. Tá certo. No curso maior de Campo Maior agora sexta-feira. Vamos lá. E sabadão tem o Bloco Dinamite lá em Cabeceiras do Piauí. É, com apoio total do governo do estado do Piauí, apoio também aí da Secretaria de Segurança do estado do Piauí, é o Dr. Chico Lucas, né? É uma realização aí do Rochinha, vereadora Solange e todo o grupo lá que faz a oposição de Cabeceiras. Tá aí, Serenata, Luciano Oliver com as notícias de Altos. Agora tem um destaque do futebol, destaques do futebol, começando com o futebol piauiense, porque amanhã vamos ter River e Altos, jogo válido pelo Campeonato Piauiense amanhã, às 7 da noite, no estádio Albertão. E no final de semana vamos ter Copa do Nordeste. Vamos ter no sábado, Altos e Bahia. Jogo válido pela Copa do Nordeste. O jogo vai ser lá no estádio Albertão, às 7 horas da noite. Jogo entre... Aliás, Altos e River, né? River e Bahia no sábado, às 7 horas da noite, lá no estádio Albertão. River, que vem de uma derrota pelo placar de 1-0 para o 13, lá de Campina Grande, vai encarar agora o Bahia no próximo sábado, lá em Altos, com a obrigação de vencer. Agora, eu acho realmente uma missão bastante complicada para o River vencer o Bahia no próximo sábado, lá em Teresina. Mas quem sabe não vai pintar uma zebra aí. Enquanto isso, o Altos vai jogar lá em Fortaleza, no estádio na Arena Castelão, contra o Ceará. Altos e Ceará, também no próximo final de semana, lá no dia 11, né? Domingo, na Arena Castelão, lá em Fortaleza, jogo contra o Ceará, contra o Vozão. Eu acho que é uma situação bastante complicada para o Altos tentar realmente, pelo menos, um empate lá contra o Ceará. Já que o Ceará é um time realmente bastante... É um time de Série B, né? E tem... Enquanto o Ceará tem 12 milhões na folha de... Na, 12, não, 5 milhões, 7 milhões na sua folha, o Altos tem 200 mil, né? Aí fica a situação assim... Meia desequilibrada, né? Mas como, Jadel, é 11 contra 11? Mas como é 11 contra 11, sabe lá se o Altos não vai lá em Fortaleza e consegue pelo menos um empate lá, né? Pois é, tem a expectativa é que perca pelo menos um pouco, tá aí. Altos e Ceará no próximo domingo, dia 11, lá no Castelão, em Fortaleza. E o Flamengo, hein? Falando agora de esporte do futebol nacional, o Flamengo que acertou hoje a contratação do zagueiro Léo Ortiz, do Bragantino. O Léo Ortiz foi contratado pela bagatela de 8 milhões e meio de euros, né? Dá conta em real, hein? 8 milhões e meio de euros, né? Uns 40 milhões, hein? Tá bom, né? Tá bom. Léo Ortiz, zagueiro de 28 anos, contrato de 5 anos, é o novo reforço do Flamengo para a temporada de 2024. Agora, só lembrando que domingo, no clássico entre Vasco e Flamengo, viu? Eu acho que ali o Vasco mereceu ganhar, viu? Aquele zagueiro do Flamengo ali, rapaz, tirou uma bola em cima da linha, né? O Léo Pereira. E a gente sem falar que o Gabigol perdeu um pênalti bem no finalzinho. Eu acho que o Gabigol realmente vai deixar o Flamengo, né? O Gabigol vai deixar o Flamengo. Realmente a fase não tá boa. Vamos lá, tá aí então os destaques. Esses foram os destaques do futebol aqui no nosso web show, na nossa TV Gine Papo. E agora vamos continuar com ele. O Piauí vai tocar e o Cowboy vai continuar o seu show balançando o esqueleto aí. Bora, Piauí!
cowboy. Eita, menino, rapaz, é bom demais. Eu tava aqui nos batidores da TV. Eu tava brincando aqui com a galera. Eu acho bom estar aqui, eu acho massa. Galera extrovertida, meu amigo Marco Silva aí comendo bolo, né? Chegou um pedaço de bolo de aniversário aí dele, pra ele aí. E a gente tava ali se divertindo nos batidores. E também é um cara que é sempre vindo aqui, nosso amigo Serenata, né? Que ele agora não usa mais o nariz de palhaço, mas é um cara que tá aí. Eu tava ali vendo ele dando a entrevista aí, eu falei assim, rapaz, se esse candidatar a prefeito de Campo Maior, ele ganha. É sério, tu é doido. E é um cara, né, que, rapaz, não sei o quê e tal, e sabe tudo de política, pô. E é porque o cabo nunca estudou, velho. É um babão! Já pensou se esse cabo fosse formado? Ele só foi até a quarta, que ele não gostava de Paulo nem quinta nem sexta. Só foi até a quarta. Ei, Serenata, é sério, pô. Se você se candidatar pra prefeito de Campo Maior, se a eleição for dia 3, eu chego logo é dia 2. Ei, Piauí, eu tenho medo é de sair, tô fazendo igual coxinha. Vai, vai. Já ganhou. Já ganhou. Gente, o programa aqui é assim, é se divertindo, é dando notícia, fazendo, né, entretenimento e se divertindo também, que a gente não pode, né, só chegar aqui e dar notícia ruim, não. Eu também quero mandar um abração pro meu amigo Jardelson Silva, um dos grandes locutores de Campo Maior, um dos caras que sempre apresenta aí as bandas, né, que vem de fora aí. Ele que já foi na Paraíba apresentar João Gomes, lá no São João de Caruaru, e já andou na Bahia apresentando lá outras bandas. E o cara tá assim, fazendo falta em Campo Maior, que, né, tem um festejo, tem carnaval, ele não apresenta mais a banda de Campo Maior, mas é porque o cachê não tá chegando na altura toca do homem, rapaz. Toca o negócio aí. O cachê não tá chegando na altura do homem, mas o cara é bom. O cara é bom. Pra mim, é um dos melhores locutores de Campo Maior. O homem é bom. Jardelson Silva. O homem é espetacular. Rapaz, o homem é tão forte que ele teve 149 paradas cardíacas. E não morreu, pra tu ter uma ideia. É tão ruim que o cabra lá não quis ele, não. Mas é sério, cara. Meu amigo Jardelson Silva, ele agora recentemente sofreu aí um infarto. Ele teve 149 paradas cardíacas, eu tô certeza. Ah, é? Mas o homem resistiu, o homem é forte. E eu tô com ele. O homem é bom! Eu tô com ele qualquer hora, o homem viu, patrão? É bom. Meu amigo Jardelson Silva, aquele abraço, irmão, onde você estiver, um abração do Piauí Forrozeiro. É nóis, o Gogó de Ouro de Campo Maior. É coisa nossa, é gente da gente. É não! Piauí Forrozeiro. Eu também sou, com certeza. Vai, meu batera, vai, meu batera, vai! Ave Maria, meu torpedo! Essa aqui é especial pra minha vozinha que tá lá no hospital internada, mas com fé em Deus já tá tudo certo. Sim. É porque ela diz assim, essa música é tua cara, pia. É sério, pô. Sim. Amanhã vai passar pra mais um exame. Vai dar tudo certo, viu, minha véia? Deus está conosco. Eu sou de vovó, só nasceu de mantelado. Chegou fim de semana, nós vamos pra beber dobrado. Vovó se preocupa com uma parra do netinho. Fica na calçada só cantando. O menino de vó vai deixar vovó. O menino de vó vai deixar vovó. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vai deixar vovó. O menino de vó vai deixar vovó. O menino de vó vai deixar vovó. Vai deixar, vai deixar, vai deixar vovó. Cuidando do meu, do seu, do nosso sorriso, doutora Laís e Viapina. Juntos diamantes. Na casa de vovó, só nós é de mantela. Agora chega o fim de semana, nós vamos beber dobrar. Adonete, fica na calçada só cantando. O menino de vovó vai deixar vovó. O menino de vovó vai deixar vovó. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vai deixar vovó.
Menino de bom vai deixar a vovó. Menino de bom vai deixar a vovó. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vai deixar a vovó. Em nome de CHR Motos, meu parceiro Júlio César, é nóis, meu garoto, lá no bairro Santa Cruz, em frente ao Vivenda Bar. O clínico geral da sua moto, consertando seu motosserra, a sua moto, serviço geral, CHR Motos, vai! Cala de vovó, balança de matelada, no fim de semana nós vamos me menobrar. Tô cantando assim, o menino de vó vai deixar a vovó. Menino de vó vai deixar a vovó. Menino de vó vai deixar a vovó. Vai deixar, vai deixar. Vai deixar, vai deixar a vovó. Alô, meu parceiro, Tiquinho Produções, em Juazeiro do Norte. Alô, Tiquinho dos Petinhos, meu irmão. Barraca do Macarrão, em Juazeiro do Norte. Meu amigo Isabel Magalhães, lá em Lago do Juco, no Maranhão. Ai, Maranhão pesado. Mais uma Piauí, chama, chama, vai. Ai, minha bateria. Tocando de sururu, pega minha pitu, meu caldo de sururu. Isso é Piauí tocando de norte a sul. Pega minha pitu, meu caldo de sururu. Pega minha pitu, meu caldo de sururu. Pega minha pitu, meu caldo de norte a sul. Vai, e vai pra frente, vai pra trás. Vai, eu vou mostrar como é que faz. Vou mostrar como é que faz. Vai, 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 vai. Como é que vai? A gente vai lá atrás. Vai, vai, vai. Vai lá, como é que vai? Bora que traga na pitu, meu caldo de sururu. Traga na pitu, meu. Em nome de Oxi, escute Cariri. Fabinho da Laranja, meu garoto. Self Service BR. Quem? Fabinho da Laranja. Self Service BR. Rapariga tá, tá me chamando rapariga tá, tá me chamando rapariga tá, rapariga tá, tá me chamando rapariga tá, tá me chamando rapariga tá. Eu tenho uma rapariga, o nome dela é Julieta, ela tem essa coisa que mostra a rapariga. Vai, cachorro! Tá, tá me chamando rapariga tá, bonitão. Rapariga tá, tá me chamando rapariga tá. Chamando a rapariga. A minha rapariga, o nome dela é Raimundo. Ela tem. É uma de. Embora das carnes, Prime, meu parceiro, lá no dia. Rapariga tá. Tá me chamando a rapariga tá. Tá me chamando a rapariga tá. Ei, menino. Eu e minha rapariga, nós fomos calar a bica. Ai, escorregou e eu bagulho. De novo, vai de novo. Eu e minha rapariga foi buscar água na bica. Ela escorregou e eu meti a. Tá me chamando a rapariga, tá? Tá me chamando a rapariga, tá? Eu visto cuecas diamantes. Vagabundo! Quem foi que perguntou?
Cláudia Santos, Santos Engenharia. Sim. Vai que cola. A gente, ai meu Deus, solteiro não, alegre, se tem birita, a gente bebe, ai meu Deus, vai cowboy, vai. Pa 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 la la, ele vai ser pa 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 la la pa pa. Vai Jardel, sou sigo menino. Olá, Marco Silva, garoto! Amanhã nós estamos de volta, né? Rosana e Cowboy, amanhã tem mais, hein? Amanhã tem mais. Amanhã tem mais o Web Show em nome de Hospital Luiz Castelo Branco com todas as especialidades. Amanhã tem prévia de carnaval, prévia de carnaval amanhã, prévia, né? Show de bola! 21 horas, mais 10 minutos, uma ótima noite, muita paz e muito amor. Valeu, Piauí! Deus abençoe a todos tremendamente, abundantemente. Amanhã tem mais. Valeu, valeu, valeu. Falou, gente, obrigado pelo carinho de vocês. Valeu, menino. Dança, gatinho, dança. Valeu, gente, valeu, gente, valeu, valeu! Materiais de limpeza, frios, bebidas e uma linha completa de cosméticos. Aceitamos.